Salve, rapaziada, beleza? Iniciando mais um vídeo, Andrezão aqui. Estamos aqui com a nossa negona. No último vídeo que eu fiz aí, eu mencionei que o carro tava com barulho de ferro quando passar por alguma trepidação. E teve muitos inscritos no canal aí que deixou nos comentários que provavelmente é aquela chapinha de aço que vai no como que é o nome? Nas pastilhas de freio. Então o que nós vamos fazer hoje? Vou estar tirando aqui só para tirar a prova dos 9, entendeu? Então vamos tirando aqui e vamos ver se realmente é isso, né? Se for isso aí, desde já agradeço aí a galera que deixa sempre nos comentários aí para ajudar o canal e incentivar. E também quero já mais uma vez me desculpar pela ausência, rapaziada. Tá muito difícil gravar conteúdo. Trabalhando direto, aí tô trabalhando à noite. Aí de dia tem que ir buscar a criança na escola, tem que resolver as paradas em casa, pagar conta, sair para resolver alguma coisa. E a gente nunca tem tempo de gravar, né? Às vezes até tem tempo de gravar, mas o tempo a gente acaba deixando para fazer outras coisas. Mas hoje aí é sábado, eu tô de folga, um dia propício de mexer no carro. Faz tempo que eu não mexo, tô usando ela todos os dias. Então hoje é dia de parar para dar uma olhada aí na situação desse barulho que tá me incomodando muito. Beleza? Vou paralisar aqui, daqui a pouco eu já volto com a roda fora do lugar, beleza? Voltamos aqui, rapaziada. Uma dica, né? A maioria deve saber, mas sempre quando você tirar a roda do carro, o carro estiver só no macaco, evita ficar de baixo e sempre tenta colocar a sua roda do lado de baixo aí, né, com o pneu, para dar uma protegida. E rapaziada, vamos dar uma olhada aqui como tá. Realmente tá sem a tampinha. Ó o motivo do barulho aqui, ó. Aqui vai uma chapinha de ferro. O que nós podemos fazer aqui para reduzir esse barulho? Vou ver o que eu faço aqui. Vou inventar uma moda aqui, porque eu não tenho essa chapinha. Chapinha eu sei qual que é, ela é tipo uma cruz, né? Ela vai aqui, ó, pega aqui, aqui e trava aqui, ó. Aproveitar para ver a essa pastilha de freio como tá. Ah, tá bem boa ainda, tá nova lá. Conseguem ver? Tá nova. Não foi trocado tem muito tempo não. Bom, e esses ferrinhos aqui eu nunca tinha visto desse jeito não, cara. Com essas travinhas aqui, ó. Pra mim é novidade. Será que ela é diferente, o sistema é moderno das que eu já mexi? Ou não é essas pastilhas? Ah, não sei, deve ser, né, cara? Não é possível. Tô falando groselha aqui, eu não sei. Esse aqui também faz barulho, mas não tá bem firme. O espelho, né, que chamam. Então vou inventar uma moda aqui, rapaziada. Vou ver o que eu faço aqui pra não fazer esse barulho, ó. Ó, é isso mesmo que faz, ó. Isso aqui faz uma barulheira da bexiga. Batente do amortecedor aqui ressecado, ó. A bucha também ressecada, porém não tá estourado. De suspensão ela tá boa, ela não bate suspensão não, cara, esse carro. As bieletas estão boas também, pelo que eu tinha visto, estão boas. As buchas do tirante também estão boas. Ó, as bieletas estão ressecadas, porém não, você vê que não tá com folga. Dos dois lados. Deixa eu dar uma apertadinha mais nela, que isso aí também ajuda. Elas estão tortas, né? Na verdade, tô na hora de trocar essas bieletas aí. Estão cansadas, né? A suspensão tá boa esse carro, mano. O baixo dela tá top. A única coisa que tá zoado que eu percebi é essa bucha aqui, ó. Não sei se o nome é braço axial, não sei. Mas essa bucha aqui, ó. Que vai aqui, ó. No copinho aqui, ó. Eu lembro que da dona Júcia uma vez estava ruim, o Carlinhos trocou pra mim. Isso aí. Vamos inventar uma moda aqui. Já volto. Ó, pessoal, voltei com uma ideia aqui, ó. Eu pus uma mola, realmente, ó, o barulho acaba. Só que, porém, aí começa a outra.
A não ser que colocasse... Isso aqui é provisório, tá, rapaziada? Colocasse alguma paradinha aqui pra aliviar. Uma chapinha de aço, alguma coisa aqui. O problema é achar uma chapinha de aço. Isso aqui é pra aliviar. Vou ver se eu consigo encontrar no Mercado Livre essa chapinha aqui que vai aqui. Ó. A ideia é segura. Porém, fica o barulho de lixa, né? E aí? Uma ideia pra provisório, uma gambiarra aqui, né? André, já vai fazer uma gambiarra pra estragar o carro. Não, rapaziada, eu quero solucionar esse problema desse barulho por enquanto, entendeu? Eu tô rodando com o carro, enquanto eu não consigo encontrar. Se você tiver essa chapinha que quiser mandar pra mim, de doação, que isso aqui é baratinho, né, mano? Isso aqui é difícil de encontrar, pelo que eu percebi aqui. Eu já fiz uma pesquisa aqui no Mercado Livre, eu não sei nem o nome disso aqui. Como que é o nome dessa parada aqui? Deixa nos comentários aí pra me ajudar. Eu vou mencionar no próximo vídeo aí quem foi que deixou os comentários. Tem um rapaz que sempre pede pra mim citar a história dele e do pai dele. Acho que eles tiveram Santana, uma cara, uma coisa assim. Ele sempre fala nos comentários aí. No momento eu não lembro o nome dele, mas ele sabe que eu tô falando dele aí. Parabéns pela história de vocês aí, legal. É isso aí, rapaziada. O carro antigo, ele marca gerações, marca tempo, marca época. Um carro 88. Vocês têm acompanhado nos vídeos aí no canal, vocês têm visto a história da minha filha com a Caravan, que marcou a vida dela, somente a dona Jusce, né? Se você não assistiu, procure no canal que tem um vídeo. Quando eu vendi a Caravan, a Jusce que eu tinha, a menina até chorou, né? Tem um vídeo dela chorando, e quando eu comprei a Azuleide, ela ficou mais feliz, mas mesmo assim, não substituiu. Então carro antigo é isso, rapaziada. Carro antigo não é só um carro, né? É um acervo de boas lembranças aí da vida, da infância da gente. Beleza? Legal. Então parabéns aí pela sua história, amigão. Forte abraço aí, continuando essa força aí. Tá, vamos ver aí, rapaziada, se eu consigo solucionar esse BOzinho aqui. Já volto. Ó, pessoal, vim com uma solução aí provisória para resolver os problemas. Apenas acabou o jogo, tá vendo? O que eu fiz? A boa e velha fita isolante, ó. Passei um fio de fita isolante em cima e outro embaixo. Entrou até um pouco prensado. Travou. Isso aqui, o objetivo disso aqui, rapaziada, nada mais é do que segurar as pastilhas, entendeu? Para elas não sair da posição, entendeu? Então, ó, resolvido, solucionado o problema provisoriamente, tá? Vou comprar chapinhas aí, ver se encontro. Que nem eu falei, se você tiver aí, quiser me doar ou até mesmo vender, fala o preço aí. Me chama no Instagram ou no WhatsApp. Se quiser, me chama nos comentários, eu passo meu número de WhatsApp. A gente combina um valor, você manda pra mim. Se quisesse que eu pague só o frete e tal, sem novidade. Beleza, rapaziada? Então tá aí. Solucionado. Tá bom? Um abraço a todos aí, rapaziada. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e comentar, que é muito importante. E nunca se esqueça que Jesus muda história. Beleza? Um pouquinho da negona aí pra você. Isso aí. Forte abraço. Tamo junto.